Vejam, está se mexendo. Está vivo. Está vivo. Está vivo, está se mexendo. Está vivo. Está vivo. Está vivo. Está vivo. Está vivo. Harry, em nome de Deus. Em nome de Deus. Agora eu sei como é ser Deus. Fala aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Toca do Hobbit. Hoje pessoal, nesse vídeo eu vou trazer para vocês um review, unboxing completo da peça do Monstro de Frankenstein. Sim pessoal, o Monstro de Frankenstein, peça original da NECA. Eu estava esperando muito tempo por essa peça da NECA, porque esse filme do Frankenstein é maravilhoso, gente, maravilhoso mesmo. Para quem nunca assistiu, eu aconselho você a ver, porque né, o Frankenstein é uma figura, né? Sim, eu vou chamar ele de Frankenstein, porque todo mundo chama o monstro de Frankenstein de Frankenstein, apesar desse daqui, desse cara aqui na caixa ser o Frankenstein. Bem, pessoal, todo mundo conhece o Frankenstein, ele é um ícone, ele é um ser, um ícone icônico da cultura pop, né? Pra, todo mundo sabe quem é Frankenstein. Se você pegar qualquer pessoa na rua e mostrar o Frankenstein, a pessoa vai saber que é o Frankenstein. Então, temos aqui essa peça da NECA, muito legal mesmo. Mas antes, né? Vamos falar um pouco sobre o personagem, pessoal. Bem, pessoal, essa peça aqui é baseada na peça do filme, né, do Monstro de Frankenstein, que é baseada no livro O Monstro de Frankenstein, que é o livro, né, lançado, que foi lançado, né, 1 de janeiro de 1818. Sim, pessoal, o livro da história do Frankenstein é um livro bem antigo mesmo. Ele foi feito, né, o livro foi escrito pela escritora Mary Shelley, que só tinha apenas 18 anos quando foi lançado o livro dela, pessoal. Inclusive, né, quando foi lançado o livro dela, o mundo era totalmente diferente. Todo mundo ficou horrorizado por conta, né, de uma menina, né, de 18 anos ter escrito um livro tão grotesco e tão pesado e diferente, né? Na época ele era muito diferente. Hoje em dia a gente lê e acha normal, mas na época ele era muito diferente. Então, sim, foi a Mary Shelley, de apenas 18 anos, que escreveu o famoso conto, né, o famoso romance do Monstro de Frankenstein. Muita gente acha que esse filme, né, o Monstro de Frankenstein, que todo mundo conhece, foi o primeiro filme, né, foi o primeiro filme a ser feito, né, da história. Mas na verdade não, gente. Esse na verdade foi o primeiro longa-metragem, né? Para quem não sabe, esse filme aqui, que é dessa peça, tem 1 hora e 11 minutos, mais ou menos, eu acho. Mas ele não foi o primeiro filme, não. O primeiro filme foi lançado, pessoal, em 1910. E era um curta-metragem, curta-metragem mesmo. Se não me engano, ele tem o quê? 20 minutos, 15 minutos. Ele está no YouTube, eu vou até mostrar aqui algumas imagens dele para vocês. Mas é um filme, um curta-metragem, foi lançado em 1910. E olha só que legal, pessoal. O produtor desse filme era nada mais, nada menos do que Thomas Edison. Sim, Thomas Edison, o cara que basicamente inventou a lâmpada. Sim, ele era um dos produtores desse filme, pessoal. Mas esse filme aqui, que é dessa peça aqui que eu tô mostrando pra vocês, é do famoso filme do Monstro de Frankenstein, que foi lançado, né, em 21 de novembro de 1931. Esse filme aqui, se não me engano, ele tem 1 hora e 15 minutos, alguma coisa assim. O diretor desse filme é o James Whale, e o cara, né, que faz, o ator que faz, né, o monstro de Frankenstein, um ator fantástico, que o nome dele é Boris Karloff. Bem, pessoal, esse daqui é um pouco que eu contei pra vocês sobre... eu não vou falar muito sobre o filme, né? Se vocês quiserem saber mais sobre o filme, inclusive eu vou deixar o link aí na descrição do canal do Pipoca e Nanquim, que eles fizeram um vídeo maravilhoso falando toda a história desse filme aqui, do Monstro de Frankenstein. Eu vou deixar o link aí na descrição, vou tentar deixar aqui no izinho aqui em cima. Mas, bem, pessoal, bora pra peça. Bem, vamos mostrar primeiramente, né, a caixa, né? Essa aqui é a caixa, ela imita, né, o pôster original, né, da Universal Studios, né, que fez, né, o filme do Frankenstein. Então aqui imita, né, o pôster original. Aqui em cima temos o nome Frankenstein, né, no logo.
Temos aqui esse negocinho aqui para prender, né? A logo da NECA. Desse lado aqui temos uma imagem, né, da peça. Atrás temos três imagens, né, de posições da peça. E aqui do lado, outra posição. Aqui você pode abrir, ó, tem um velcrozinho, e aqui dentro tá a peça. Mas eu já tirei tudo daqui, eu vou mostrar tudinho para vocês. E aqui tem uma foto em boa, né, resolução da peça. Então, bora pro review. E olha aí, pessoal, essa daqui é a famosíssima peça do Monstro de Frankenstein, da NECA, pessoal. Ele já está aqui, todas as pecinhas dele, né? Tá tudo fora da caixa, tudo aqui no seu devido lugar. E eu vou fazer o review dele completo aqui para vocês, pessoal. Lembrando que durante o vídeo, sim, eu vou chamar ele de Frankenstein algumas vezes. E eu sei que o nome dele não é Frankenstein, eu sei disso, pessoal. O nome do Frankenstein é o sobrenome, né, do Victor Frankenstein, que é o nome, né, do cientista que criou ele. Mas não tem nenhum problema você chamar o monstro de Frankenstein de Frankenstein, porque a mídia, né, hoje em dia faz a mesma coisa, né? Você pode ver isso até nas HQs da Marvel, até nas HQs da DC, das HQs de outras histórias também, em filmes animados, como, por exemplo, Hotel Transilvânia, que eles chamam, né, o monstro de Frankenstein, né, eles não chamam ele de só monstro ou outro nome. Então, a mídia hoje em dia já chama ele de Frankenstein, então não tem nenhum problema você chamar o monstro, né, que não tem nome, né, o monstro de Frankenstein, porque, né, todo mundo basicamente deu esse nome pra ele, né, a mídia deu esse nome pra ele. Então, bora para o review, pessoal. Bem, vamos lá. A peça, né, vem a peça completa e ela vem com três cabeças, né, a cabeça que vem no corpo, que é essa cabeça aqui mais séria, uma cabeça mais simples, e outras duas cabeças. Ela também vem com outros dois pares de mãos, então no total vem três pares de mãos. Vem também esse, digamos assim, esse algema, né, eu chamo de algema, que é para prender. Deixa eu até dar um zoom aqui melhor, um zoom não, né, dar um foco para vocês verem. Olha só, essa daqui é a algema que vem nele, é uma algema até que bem pintadinha, olha só, simulando a pintura, né, a pintura simula um ferro meio que fundido, né, um ferro antigo. Essa corrente aqui, ela não é de metal, tá, gente, ela é de plástico, tá, e também ele vem com uma coisa bem bonitinha, né, que eu tinha visto, né, nas imagens, né, promocionais da NECA, né, que eles lançaram, que é essas margaridazinhas, gente. Vem com duas margaridazinhas, uma dupla, né, e uma sozinha. E, meu, olhem que delicadeza essas margaridas. Eu vou tentar focar aqui com a câmera porque, gente, sério, é muito pequeno. Eu vou tentar focar aqui, mas é muito pequenininho, gente. Olhem só. Aí, ó, agora focou. Olhem só o tamanho dessas margaridazinhas. Vem duas, né? Duas separadas e uma delas é junta. E olha só, atrás dela. Que legal. E você coloca na mão dele, né? Pra ele ficar segurando igual a cena, né, do filme, pessoal. Que é uma cena bem bonitinha. Bem, temos as mãos, né? Então, eu vou mostrar pra vocês as mãos primeiro. Vamos mostrar primeiro as mãos que vem nele. Vamos pegar ele aqui, olha só. Primeiro par de mãos, vem esse par de mãos abertas, aqui bem aberto mesmo, né? Os outros pares de mãos, vamos ver aqui, pessoal. Vem esse par de mão aqui, que é basicamente para ele segurar a flor. Então, aqui você coloca a florzinha nesse buraquinho aqui, que é meio aberto, ó, vocês podem ver que é meio aberto. E aqui coloca a flor. E esse outro aqui, ele é junto, né, com esse daqui, só que ele só segura a flor nessa mão. Nessa daqui, ele não segura. E essa mão aqui, ela é um pouco meio aberta, meio fechada. Vou tentar focar aqui, ó. Olha só. Ela é um pouco meio aberta, um pouco meio fechada. Bem legal aqui as unhas, com as unhas pretas e tal. Bem bacana. E o outro par de mãos é esse daqui, que é basicamente uma mão meio espalmada assim, espalmada. Meio que quase fechando, né? Como se ele for pegar alguma coisa, entendeu? Como se ele fosse pegar alguma coisa. Então vem esse outro par de mãos aqui, pessoal. Agora vamos para as cabeças, né? Ele vem com duas cabeças extras, né? Totalizando três cabeças. Vamos primeiro para a primeira cabeça, que é essa daqui, ó, dele rindo, né? Com a linguinha de fora. Olhem só o trabalho de pintura, gente, sério. O trabalho de pintura disso aqui, que a NECA fez, tá fantástico. Lembrando que é uma peça escala 1:10, mas, meu, olhem o trabalho de pintura. O machucado aqui, ó, na testa dele, né? Vocês podem ver que o machucado, ele é meio úmido, né? Ele é meio molhado. Olha só, quando eu giro aqui na luz, ele dá uma leve brilhada, né? Como se ele fosse cortado agora. A língua dele, ó, saindo pra fora. Os dentes, olha só o detalhe, pessoal, dos dentes.
o olho também, meu, essa peça da NECA tá fantástica. Olha só, as ranhuras, né, na pele dele, muito bacana, a orelha, todo o fiozinhos, né, do cabelinho dele. Vamos para a próxima cabeça, que é essa daqui, que é uma cabeça dele meio que bobão, né? Uma cabeça dele meio que tipo, sabe? Meio bobão. Mesma coisa, mesmo nível de trabalho. Olhem só, gente, o nível de trabalho disso aqui. Fantástico, com a boca meio aberta, assim, meio fechada. Dá pra ver também a língua dele ali dentro, ó. Dá pra, tá vendo a língua dele? Bem legal aqui, o olho com essas olheiras, né? Mesmo corte aqui, com o mesmo efeito de molhado. Muito bacana mesmo. Eu gosto bastante dessa cabeça aqui, pessoal, dele rindo. É uma cabeça que tá com uma escultura maravilhosa e eu vou optar por colocar essa cabeça na minha peça, né? E deixa ela paradinha na coleção. Agora vamos para outra cabeça, né? Que vem nele, que é a cabeça séria. E vamos já falar dele aqui para vocês. Então bora lá. Bem, temos essa cabeça aqui, que é a cabeça séria. Que é a cabeça dele como se ele estivesse acordando, né? Como se ele estivesse nascendo, né? Na cena, né? Que ele nasce. Bem bacana. É uma cabeça relativamente parecida com as outras, né? Só muda o tipo de feição que ele está fazendo, né? O olhar dele, a boca dele. Bem bacana. Uma cabeça bem séria. Agora vamos ao corpo, né? Vocês podem ver aqui que ele tá usando o terno, igual do filme. E olhem só esse terno, pessoal. Esse terno está fantástico. Olhem só o trabalho da escultura aqui dos braços dele. Vocês podem ver, ó, que a manga, ela tá meio, sabe, subida aqui, meio amarrada, sabe, levantada. E aqui vocês podem ver umas partes de metal segurando, né, o antebraço dele. Isso aqui é fantástico, gente, olha só. Eu vou mostrar aqui para vocês o outro lado. Olhem só o trabalho de pintura, o trabalho de modelagem. Gente, sério, a NECA está de parabéns. Olhem só as vigas aqui de metal. Desse outro lado aqui, ó, também tem, ó, alguns machucados aqui. Olhem só o corte aqui, né, no braço dele. Bem legal, pessoal. A roupa, né, uma roupa simples, né, é um terno que ele tá usando. Aqui atrás, né, vocês podem ver todo o trabalho de modelagem. Aqui é meio molinho, tá? Porque é mole, né? Porque é bom para você movimentar, né? As articulações dele, tá, pessoal? Então temos aqui esse travejado, né? Travejado, para quem não sabe, é o nível de dobra da roupa. Travejado é uma palavra, né, utilizada em arte, né? Tanto para ilustração, para modelagem. Então esse aqui é um trabalho de travejado muito bom. Uma roupa meio amassada, né? Não é uma roupa limpa, uma roupa nova, uma roupa passada. Olhem só o detalhezinho, pessoal, aqui do botão da roupa dele. Lembrando que não dá para você tirar o casaco dele. Olha só, dá para você fazer no máximo isso aqui, mas não dá, por favor, não tentem puxar essa parte aqui do casaco, porque senão pode descolar aqui, pode quebrar a sua figura, tá, pessoal? Bem, a calça, né? Uma calça simples, olha só, dá até para ver aqui que ele tem um certo bumbum grandinho aqui, olha só que engraçado. O sapato, né? Uma coisa que eu reparei bastante, né? No filme, vocês sabem, né? Para quem viu o filme, sabe que ele usa um sapato gigante, né? E aqui também não é a mesma coisa. Olha só o tamanho do tamanco do sapato que ele usa. É um sapato gigante. Olha o tamanho disso aqui, gente. Fantástico. Bem, essa peça aqui, ela está simplesmente linda. Simplesmente maravilhosa. Uma coisa, um detalhe que eu acho maravilhoso dela, é essa questão dos pinos, né? Aqui no pescoço, olha só. Vocês podem ver aqui o pino, onde vai a energia, né, dele. Aqui no pescoço, bem bacana. Vamos falar sobre as articulações dela agora, pessoal. Então, bora lá. Bem, pontos de articulação. Temos, né, um ponto aqui na cabeça, né, que ela gira 360, desce e sobe. Temos também um ponto no pescoço. Então, olha só, eu posso colocar o pescoço para baixo e colocar o pescoço para cima. De certo modo, né, três pontos de articulação. Não sei se é considerado três, né, que girar também é um. Então, temos aqui, de certo modo, três pontos de articulação. Outro ponto nos braços, né? Então, temos aqui para subir o braço. Temos aqui para girar o braço. Temos no cotovelo, né? Para você dobrar o braço, né? E para você girar ele. Então, você pode girar o braço, uma giradinha bem leve. E você pode dobrar o braço. Aqui, na parte da mão, temos o movimento para baixo e para cima. E também temos a giradinha. Sobre o movimento das pernas, temos uma certa giradinha aqui na virilha. Temos também para cima e para baixo, né? Para frente e para trás, na verdade.
e o joelho também. Temos uma leve giradinha. Eu não vou forçar muito para girar 360, porque eu não sei se pode. Mas temos uma leve giradinha. E temos também para frente e para trás, pessoal. Na verdade, eu acho que só para trás, porque para frente não dá por conta dessa parte aqui da calça dele. Sapato, né? Vamos ver. Temos aqui... vamos ver se vai alguma coisa aqui, né? Eu não sei se o sapato realmente tem algum ponto de articulação. Mas eu acho que tem, ó. Tem esse movimento aqui do sapato. Assim e assim. Mas ele não tem tantos pontos assim, porque é um sapato bem grande, né? E não tem como fazer muitos pontos de articulação. Então, basicamente, esses são os pontos de articulação, né? Refletido do outro lado. Bem bacana, bem legal. Agora, como encaixa, né? Pra quem já coleciona NECA, sabe que pra desencaixar e encaixar partes extras é bem fácil. É basicamente você tirar e colocar. Então, não tenha medo, né? Pega aqui na cabeça dele, dá uma giradinha, puxa. Aqui vai estar o pino, né? O ball and joint, o pino bola, onde você vai encaixar, né? Olha só, temos aqui o buraquinho, onde você vai encaixar a cabeça. Então, é bem simples. Só você colocar aqui, dar uma giradinha, prontinho, pessoal. Encaixa, olha só. Muito legal. Bem bacana. Mesma coisa com as mãos. Inclusive, para você colocar a algema nele, você tem que primeiro tirar as mãos. Então, vamos lá. Eu vou já trocar as mãos aqui para vocês. Então, bora lá. Bem, para tirar é bem simples. Dar uma giradinha. Olha só, vocês podem ver aqui que essa parte aqui é um pouco mais grossa. E é só vocês pegarem a outra mão, né? Então, olha só, peguei essa mão aqui mais fechada, eu vou fazer ele segurar a flor. Então, é bem simples, olha só, temos aqui o pino guia e o buraquinho. Só você ir aqui e dar uma giradinha e prontinho. Olha só, gente, encaixou. É bem fácil, bem rápido, não tenha medo. Inclusive, essa parte aqui de encaixe dele, dessa peça aqui, tá bem molinha, tá bem gostosa de colocar, de encaixar. Geralmente peças novas, né? Por essa peça aqui ser nova, geralmente as peças novas elas têm um encaixe meio duro. Mas vamos lá, pessoal. Eu já fiz uma cagada, né? Porque era para eu ter colocado a algema e eu não coloquei. Então eu vou ter que tirar e vou ter que colocar de novo. Olhem só, já encaixei aqui. E agora, né? Para você colocar as flores, né? As margaridas na mão dele é bem simples. Olha só, vou posicionar ele aqui. Vocês podem ver que tem esse buraquinho aqui, esse leve buraquinho. Eu vou pegar aqui uma florzinha. Vou pegar essa daqui que é de duas, olha só. E vou colocar aqui no buraquinho. E olhem só, ficou perfeito. Ficou perfeito, pessoal. Vou até colocar um pouco assim pra frente. Opa! Mas é bem simples de encaixar, pessoal. Peguem a parte maior, né, do cabinho da flor e encaixem aqui. Pronto, olha só. Perfeito. E agora está aqui o nosso monstro de Frankenstein. Bem, pessoal, então essa daqui é a peça do Monstro de Frankenstein, peça maravilhosa, escalão para 10, da NECA. Vocês viram aí todo o trabalho de pintura dela, todo o trabalho de acabamento, de modelagem, é uma peça bem bonita. Essa peça aqui, pessoal, eu comprei ela por um valor muito barato mesmo. Eu acho que, se não me engano, eu paguei R$160 nela. Mas ela está sendo vendida, né? Para quem está procurando, ela está sendo vendida por um preço mais ou menos entre 200 a R$300, pessoal. Eu já encontrei gente vendendo ela por 350, o valor mais alto que eu encontrei por ela foi 350, mas se você procurar bem assim na internet, você pode encontrar ela por preços mais baratos. Inclusive, eu vou deixar aí na descrição o link, né, da Pens & Dolls e outras lojas, né, Pens & Dolls, Limited Edition, vou colocar todos os links das lojas que eu tenho confiança, né, lojas de amigos meus que são lojistas e tem lojas fantásticas que vendem action figures verdadeiras, assim, que não são falsas. Então eu vou deixar tudinho aí na descrição para caso você queira comprar esse Frankenstein aqui, pessoal. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de dar like, dislike, de comentar aí nos comentários. Não se esqueça também de seguir, né, a gente, né, eu e o canal, né, nas redes sociais, que o link tá aí na descrição das redes sociais e também está passando aqui na tela. Se vocês gostaram do vídeo, né,
dá like, dislike, comenta ou se inscreva no canal. Tem muita gente que assiste os vídeos do canal, mas não é inscrito. Então, tem vídeo, gente, praticamente quase... Quase não, né? Praticamente todo domingo eu lanço vídeo aqui no YouTube, no canal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e feliz Halloween pra vocês. And shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear.